Vocês estão no Space Orbit? Deixe o seu like e se inscreva no canal. Estamos aqui para acompanhar mais um lançamento tripulado com o Long March 2F levando a Shenzhou 18 para a estação espacial chinesa. Certo? Aí, ó, tá liberando o foguete agora, vai. Tudo bonito por enquanto. Vai começar o lançamento já já. Aí a tripulação do, da, da CSS assistindo, ali os seus colegas indo em direção a eles. 20 segundinhos, vai começar o lançamento já já. Se prepara, se prepara para cantar aí junto com a gente os 10 segundos finais. E 10, 9, 8, 7, 6... 5 4 3 2 1 acendendo o pavio, ó, fez o sinalzinho e vai subindo o Long March 2F. Movida tetróxido de dinitrogênio e hidrazina. É uma bela do machão, isso não dá para negar, é muito bonito o lançamento à noite ainda. Olha que imagem bonita. Vai subindo o Long March Olha só. Caraca, que chama maneira, velho. Ainda tem a chama dos, dos boosters laterais. Fo forma um, um, uma imagem muito boa. Aí é câmera on board. Lembrando que a China, quando faz transmissão, faz umas, é, umas transmissões muito, muito maneiras. 40 segundinhos de missão. Vai subindo o Long March 2F. Foguete chinês. Que tem... 62 metros de altura, 3,35 metros de diâmetro, 464 toneladas de massa. Vamos lá, vai subindo aí, tem 22 lançamentos e nenhuma falha até hoje. É um foguete bastante confiável. Viu? Já não está dando para ver nada ali no, na câmera. Vamos aguardar. Vamos aí, agora voltamos para a câmera on board. Pessoal lá dentro também, tudo tranquilão. Você viu? Eu tenho que bater continência na hora de subir, cara. Senão. não, assim, você sobe, mas quando você descer. Você vai. Se você não bater continência na hora de subir, na hora que desce você vai pro espaço. <laughs> telemetria, não tem telemetria, cara. Olha a chama, que coisa maneira. A queima do primeiro estágio. Queima do primeiro estágio dura 166 segundos. Né? Então daqui a pouquinho aí três minutos, quase 3 minutinhos de queima. Vamos lá, vai subindo, vai subindo. O Long March 2F, muito bem, batendo continência ali sobe mas não desce não ele sobe ele desce porque depois eu falei depois por é que quando desce ele vai aí que ele vai o espaço entendeu é assim que fununcia muito bom vai subindo aí o long march 151 segundos vai desligando os boosters agora separação dos boosters realizada com sucesso do booster central também. Estamos no segundo estágio agora. Segundo ou terceiro estágio, dependendo como for. Muito bom. A coifa é a que sai em seguida. Tem uma coifa que fica em, cima, em volta da Shenzhou. A Shenzhou é a espaçonave, tá? Ah, então essa coifa sai logo, logo também. Maravilha. Hum, aí, ó, Olha que imagem da hora. Segundo estágio. Que da hora. E a coifa que vai embora aí, ó. Coifa vai vazar. Coifa foi embora muito bem. Carga exposta ao espaço. Aí você fala assim, por que a Dragon não precisa de coifa? Porque ela tem um formato aerodinâmico e os painéis solares dela são agregados na fuselagem. Diferente da, da Shenzhou e da Soyuz, que é basicamente a mesma coisa, que eles abrem o painel solar é, depois do lançamento. Tá? Então, isso dá, por isso dá essa diferença, tá? Conceito diferente de, de engenharia. Se você tem o painel solar integrado no corpo, você tem uma... uma a massa fica um pouco mais... É. Fica um pouco mais. Uh, bem distribuído. Você vai ter menos massa no sistema como um todo. Vamos lá. Vamos lá. Por enquanto, tudo certo. Uh, Chegando a... a, a é, quase seis minutos. Indo por seis minutos ali de missão. Já já indo por seis minutos, na verdade. Né? Por enquanto, tudo certo. Com o... Long March. É um foguete que, como falei, nunca deu problema. Então, é, Geralmente... É tranquilo. Tá? Bonito, muito bonita essa imagem, cara. Muito bonita essa imagem. Enquanto foguete e sobra ficam lendo gibi, olha só, isso aí. 310 segundos de, de queima já, de missão. Por enquanto tudo bonito, por enquanto tudo ok. Eu tô vendo essa, esse brilho aqui. Eu não consigo ter certeza se isso aqui é alguma um, tubulação do motor que tá incandescente ou se é só um reflexo do motor. Eu não tenho certeza. Teria que pesquisar um pouquinho mais. Os caras só colocam os segundos de emissão, tudo isso pra proteger o problema dos ou por preguiça mesmo? Não, cara, isso aí é muito comum, velho. Entendeu? Tipo, pra. Essas coisas que a gente vê em quilômetro por hora e tal é coisa pro público mesmo, velho. Porque o que importa é em quilômetro por segundo. Entendeu? Pra missão é em quilômetro por segundo. Então, cara, botar ali é só pro público mesmo, tá? É porque não realmente não é uma coisa que é que é útil pra em quilômetro por hora pra pra pro uh, controle da de missão, tá bom? Vamos lá, tá subindo. Não tem não é como a Dragon não tem telas ainda, usa o formulário contínuo, é, que nem o sóis, cara. Pedro não leva uma cápsula com a assinatura dos membros em geral, assim não manda por você. Foi me coloca dentro. Não, isso aí dá para fazer, essas coisas, essas coisas legais dá para fazer sim. Isso aí dá para fazer sim. Bom dia de Taquaritinga, São Paulo. Muito bem. Pedrão, leva minha sogra na Blue Origin solta ela no espaço. Eu pago no <laughs> centro do lançamento. Pago seu centro. GK Tatu falou que tinha um professor de matemática japonês que tinha visão de 180 graus, por isso visão espacial. Nossa. Olha as piadas dos caras. Ai, ai, vamos lá. 420 segundos de missão? Que esse número na lateral aqui, lado esquerda, é a contagem em segundos da missão tá subindo, por enquanto tudo certo, por enquanto tudo bonitinho. É, o Longmart 2F continua é, subindo, então isso é sempre bom. Lembrando que ele demora algumas horinhas para chegar, tá? Umas horinhas para chegar. E aí, daqui uns dias já, já devemos ter o retorno dos outros três Taikonautas que estão na Estação Espacial Chinesa, óbvio, com transmissão do Space Orbit. O motor central já desligou. E agora daqui a pouquinho desliga os outros, tá? É uma sequência de desligamento meio diferente, tá bom? Ele funciona dessa forma. Tá. Um... Vamos lá. Estamos chegando no momento da próxima separação. Perdão, eu estou deixando de estudar para o AB para ver sua live. Muito obrigado. Caraca, não, tem que estudar, cara. Tem que estudar. Você tem que, tem, alguém tem que passar na OAB para me defender das piadas do Space Orbit News. Por sinal, assista o Space Orbit News que saiu ontem, cara. Tá sensacional, cara. Tá demais. Ai, ai. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vai separar já já. Estamos chegando a quase 10 minutos de missão ali. 9 minutos se aproximando. Aí vão desligar os motores Vernier Que é esses motorzinhos laterais que ficam aqui ligados Tá vendo? E aí eles vão Separar Essa coisa incandescente é do motor mesmo Pode ver que diminuiu o brilho, pode desligar o produtor principal É então, pode ser que sim Mas eu preciso ver de novo aqui E agora eu acabei não reparando é que a tubulação. Se a tubulação está incandescente, ela é de alta pressão. É. Agora, o que, que ela é é uma boa pergunta. Entendeu? Teria que ver por que ela. ela é, se ela é recirculação. É? Esqueceram uma escada, isso aí. <laughs> são os painéis solares, esses são os painéis solares. me parece uma escada mesmo, né? Aquelas escadas de alumínio, né? Ai, ai, oh, acho que separou, não. agora sim, agora separou, Shenzhou separada com sucesso, muito bom, aí tá a espaçonave, que agora está em órbita, muito bom, muito bem, e agora começa o trânsito até a estação espacial chinesa, Demorar algumas horinhas, mas estarão lá para acompanhar os seus é, os seus compatriotas nessa missão da China que ficará com seis é, taikonautas no espaço nesse momento temos sete na estação espacial treze uh, ao total dependendo de quando é, de quando for o retorno da da Dragon é, da Dragon não perdão da o, for aí da, da, da Starliner e o retorno da Shenzhou 17, podemos ter 15 pessoas no espaço, cara. Se eu não me engano, é o recorde de pessoas no espaço que a gente vai ter. Se isso acontecer, é meio difícil acontecer, porque a Starliner muito provavelmente vai adiar. Mas mesmo assim, ia ser muito interessante. Maravilha, agora é só aguardar eles chegarem no seu destino.